novo de caminhar junto com seu povo. É hora de transformar o que não dá mais. Sozinho, isolado, ninguém é capaz de tudo bem. Entra na roda com a gente também. Você é muito importante, por isso vem. Entra na roda com a gente também. Você é muito importante, vem. Brasil, específicamente Río de Janeiro, es un caso muy interesante para toda la región y también a nivel global, porque Río de Janeiro representa el canario en la mina y la violencia está comportándose como una epidemia. 8 de los 10 países más violentos en el mundo, donde existe una zona de conflicto, están en Latinoamérica y el Caribe. Encima de eso, todos estos países tienen tasas de homicidio que superan lo que el OMS constituye una epidemia, que serían 15 homicidios por 100.000. Entonces, en cada uno de estos países tienen por lo menos entre 30 a 80 homicidios por 100.000 y hasta 100 a 120 dependiendo de la zona particular en un país. Entonces, si está ocurriendo aquí en Latinoamérica y tiene las características de una epidemia, no va a parar aquí. Esto va a llegar a ser una pandemia global y si no dirigimos las causas estructurales y no estructurales desde ya, el costo a la sociedad, no solamente en nuestra región, sino a nivel global, va a ser exponencialmente más grande de lo que es actualmente. ¿Cómo está su bien comunitario que ustedes representan en este momento en su comunidad? São apenas um posto de saúde, as escolas são poucas, a maioria das crianças tem que ir para outro bairro para estudar. E lá é um bairro que não tem muito investimento público. Falta muita coisa. A questão pública, nós não temos o apoio do governo e nenhum momento é demonstrado para a gente o que é feito com o nosso dinheiro. Então, e também, como ela falou, não tem o interesse da população de procurar saber. O imposto que eu estou pagando está indo para onde? Então eu acho que a situação econômica de duas ou uma, ou o dinheiro está sendo utilizado para outra coisa que não é para a sociedade em si, ou eles simplesmente não querem demonstrar para que está sendo usado. Então eu dou dois passos para trás. A minha comunidade não está bem, não há muita participação política. E como você propõe melhorar? Tem que haver formação sociopolítica, tem que haver participação das famílias, dos jovens, mais participação. Muito bom. Então, estamos um passo para trás, dois passos, um. Okay. Quando teve a capacitação lá no PDA Amigos para Sempre, quem foi fazer foi os funcionários, a equipe de trabalho. E a gente pediu que a coordenação ficasse no centro, segurando a arte como o centro da espiritualidade. Então é importante assim perceber que ele estava vendo ali o líder como algo central que gerava a espiritualidade. E aí vários momentos a gente pode recordar momentos difíceis que a gente superou junto com a equipe, junto com os ensinamentos, junto com o trabalho. Isso foi legal. Fica a situação da sua comunidade? Péssima. Péssimo? Oh, dois passos para trás? Então. E por quê? Porque com a entrada da UPP, o povo está oprimido. Querem brigar, mas não sabem os seus direitos e acabam brigando totalmente errado. Então eu acho que precisa de mais mobilizações, mais capacitações na comunidade sobre os direitos para poder saber brigar, mas brigar dentro da lei. Quando chegou no período que eu tinha que fazer cirurgia, houve um problema. E aí bateu o desespero, tá, e tudo mais, e eu não, eu preciso pensar. E foi bater um desespero na família até, e a gente precisa pensar na melhor solução, porque um pensava de um jeito, e é assim, é o trabalho em comunidade, né? E eu pensava de um jeito, meus pais pensavam de outros, e a resiliência trouxe isso pra minha vida, que foi o momento que eu falei, não, a gente precisa entrar num consenso. A gente precisa, eu preciso ser resiliente, que era uma coisa que eu não estava sendo.
estava batendo pânico e pronto, ficava naquele pânico ali, aquela tristeza, não vamos conseguir tal e tudo mais. E eu começar a trabalhar com resiliência, passou isso para minha vida. E agora, qual área se apresenta a você? Educação. Educação? Conta-nos Sim. como fica a situação da educação. É, lá na comunidade, né, nós vemos mais de uma situação. Uma situação de crianças que estão na escola, estão frequentando, e quando a gente pede para assinar uma lista de presença, mal sabem colocar o seu nome. E nós vemos também um trabalho assim, de parceria com uma das escolas, que há uma frequência escolar, né? Que há um esforço de alguns professores no ensino. Mas eu acho que falta um pouco também o acompanhamento familiar, porque nós, eu sempre estudei em escola pública, né? E tive um acompanhamento. E lá em casa todos os meus irmãos também. Só que hoje nós vemos assim, há necessidade desse acompanhamento ser mais efetivo, porque ajuda a criança também. Só que os pais estão trabalhando. E quando chega em casa, estão fazendo outras tarefas. E não tem aquele tempo para essa função. O que escolheram cada um de vocês? Como, quais são os bens comunitários mais fracos? Os bens comunitários. E aí vocês vão pensar, como está esse bem comunitário nos dias de hoje, assim, no físico é estrutural, humano-cultural, saúde ambiental, econômico-financeiro, social-político, tecnologia científica e no espiritual e psicológico da comunidade. Acho muito importante o tema resiliência comunitária, que a gente trabalha em comunidades que são totalmente não resilientes. Então é trabalhar com comunidades que têm dificuldade de crescimento, que tem várias questões sociais inadequadas, e trabalhar com famílias, que é importante também. Então o tema resiliência faz com que a gente supere as nossas dificuldades e faça com que as comunidades e as pessoas que moram nela, como crianças, adolescentes e jovens, tenham perspectiva de vida, de futuro, de crescimento. E aí a gente vê a questão dos... O que acontece? A avó, voltando para o caso daqui, né, do Ciro, se ela aceita a criança, né, que vai nascer, é um gesto de solidariedade também, né? Mas que a gente vê cada casa ali, que é tão pequena, mas tem tantas pessoas, porque ela vai jogar fora a criança, vai pedir para o aborto? Não, ela vai acolhendo. Então tem a questão da solidariedade. E a questão do serviço, bem ou mal, existe o serviço, existe a informação, existe a comunicação, existe projeto tendo diálogo, existe o Posto de Saúde que tem várias campanhas, vários programas, e o jovem não acessa, mas lá existe. Então, são coisas positivas que tem dentro da comunidade. E jogando lixo na rua, consequentemente, acontecem muitas outras coisas, que vem a enchente, que começa a entupir os negócios lá, os esgotos, isso. Começa a entupir e a enchente vem, ainda vem com água suja, cheia, sabe? Contaminando muitas casas e muitos animais também, muitas pessoas. Então, assim, isso é uma das coisas que me preocupa muito também, é o lixo, assim, no meu, umas pessoas... Oi? Saneamento básico, justamente. Acho que é isso. Muito gratificante, você sai... Cada oficina que você faz é de uma forma diferente. Por mais que tenha pessoas que falam, ah, sempre a mesma coisa. Não, cada vez você... aprende uma coisa diferente. E fazer oficina de resiliência para mim é muito, muito bom, assim. Então, nós pensamos em fazer um grande trabalho de conscientização contra a violência. Então, vamos trabalhar o que? A paz. Então, vamos fazer uma mostra cultural com o tema paz, abordando família, comunidade e família, comunidade, escola. E o econômico em relação ao trabalhador que tem um salário mínimo. Nem dinheiro para trabalhar dá um salário mínimo. Se você for pagar tudo, não dá nem para você pagar a sua passagem em relação ao trabalho, entendeu? Ou você trabalha ou você fica em casa. Mas se você ficar em casa, se você trabalhar, você não tem dinheiro para ir trabalhar. Tem que pedir emprestado para poder trabalhar. A resiliência a gente vive todo dia, né? E tem situações que os pressupostos que acontecem que as comunidades não sabem lidar. Muitas comunidades não sabem trabalhar em equipe. E a resiliência traz isso para as comunidades, esclarece isso para a comunidade.
A resiliência, ela não só tem o poder de esclarecer o trabalho em comunidade, mas os direitos da comunidade.